Pertinho de nós. Tô aqui colocando os meus tênis para sair, dar uma voltinha ali fora. E é isso. Tô pronta já. Agora só falta me passar filtro solar. Bem melhor esse, só que é geladinho. Esses que são spray. Passar na perna também. E tô passando um pouquinho de repelente também, mesmo que minha mãe mandou trazer. Aqui estou eu. Ui! Pronto, agora passei. Adorei essa ilha. Tô levando uns presentinhos aqui. Já comprei meu chaveirinho. Tem 3 navios aqui. Muito bonito. Adorei. Hoje eu peguei um monte de comida, vamos ver, fiz uma mistureba, batata frita, massa, sopa, tinha até cotelete. And then you go down another. Vim deitar um pouquinho no quarto. Agora eu vou levantar, já faz uma hora e pouco que eu tô aqui. Vamos lá então. Oh my god, it is. Já prontinha. Hoje temos noite dos anos 70. Não é bem anos 70, porque eu não trouxe roupa para isso, era para ser noite de cowboy. Mas aí até que eu consegui meio que ajeitar alguma coisa assim meio similar.
sei se vocês perceberam, eu tô toda picada. É desde domingo que tá assim, domingo de noite começou. É uma coceira e tal, e aí no outro dia acordei cheia de pinta, de tipo umas manchas vermelhas, tipo como se tivesse um monte de mosquito me picado. Mas eu acho que não foi de mosquito, não sei. Não sei se foi dos lugares que eu fiquei antes de vir pro navio, sei lá. Mas é muito estranho e coça, coça, coça. Eu passo o dia inteiro assim, tá coçando meu corpo. Por isso que eu evitei de ir nas piscinas, na sauna, não entrei em água nenhuma. Eu peguei gelo agora e vou passar uma pomadinha que eu tenho para aliviar um pouco. Tô indo dormir agora. Passei pomada no rosto, bem nos pontinhos que mais estão me coçando. Aqui nos braços também. Passei na perna, ali em alguns lugares. Vou torcer que amanhã esteja melhor, com um pouco menos de coceira só. É, eu tenho uma excursão e até amanhã. Bom, coloquei uma roupa, botei um pouquinho de maquiagem para aproveitar o dia. Vamos ver. Depois, quando eu voltar pro navio, eu vejo o que que eu faço e como é que vai estar. Mas assim, ó, consigo dar uma disfarçada. It's a nice tour, you know, but the only thing is if you want to stop in some place or something, you can't because I think Não,
cheguei agora no meu quarto. Eu tava tomando um sorvete. Eu vou pegar e tomar banho. Olha meu rosto, como tá ficando inchado aqui. Vou tomar banho e passar aquela pasta. Eu vou deixar agir por umas 2 horas, porque o tempo tá bem bonito. Quero ainda aproveitar ali fora. Vamos ver o que vai ser. Ainda bem, fui na excursão, deu tudo certo. Tava muito legal. E, nossa, aqui eu tinha passado na minha perna. Olha aqui. Tomei banho, lavei os cabelos, já passei uma maquiagem aqui pra tapar um pouquinho. Passei o remedinho também, a pastinha que eu comprei. E eu ia colocar uma outra roupa aberta, bem bonita, que hoje é noite tipo de gala. Mas aí, com as marcas, eu preferi colocar algo mais tapado, né? Aí coloquei aqui, até as luzes estão desligadas. Coloquei calça, sapato, isso. Quando a gente se arruma também mais, coloca um perfume, um pouquinho de maquiagem, se sente até melhor, né? Deitada já com as minhas pomadas, já passei no corpo todo. Vamos torcer para que amanhã esteja um pouco mais desinchada a minha orelha. A minha orelha tá bem inchada comparada. Olha aqui minha orelhinha. A orelha. Até amanhã. Tchau, tchau. Bom dia. O navio tá vazio ainda. As pessoas estão tomando café, acordando. É um dos restaurantes japoneses. Tenho que descer um, que hoje eu vou tomar café no restaurante que eu sempre janto. Será que é muita comida pra mim? Vamos ver agora. Esse daqui eu comi quase todos os dias. Eu não sei, é tipo uma batata frita. Não sei bem o que é, mas acho que é bem americano. Thank you. Estava fazendo umas comprinhas. Fui comprar uma lembrancinha do navio. Aqui. Olha só. Que lindo. Peguei uma foto. Olha que linda. Só ela cortou meus pés, mas tudo bem.
arrumando minhas malas, já separei aqui a roupa para amanhã. É, até as 10 horas da noite tem que deixar na frente ali da porta. Estou pronta para a noite de branco. Aqui meu lookinho. Vou assistir um show que não teve ontem, vai ter hoje, e depois jantar. Bom dia, chegamos. Vou lá tomar um cafezinho antes de ir. O último café da manhã. Estão preparando o balão para os próximos.